Com horários variados praticamente durante toda a semana, a Escolinha de Karatê da Secretaria Municipal de Esportes, cujas aulas são ministradas pelo Chihan Silvio Ricardo Rodrigues, tem disponibilizado vagas para alunos de todas as idades e com diferentes filosofias sobre a prática esportiva. De acordo com o mestre Silvio, uma das novidades e que tem ganhado cada vez mais adeptos é o Karatê em Família, onde os treinos são realizados com a participação de pais, filhos, filhas ou mães com filhos e filhas, tornando-se uma recreação na modalidade. É o convite, né? Aproveitando a oportunidade, é o convite que eu faço para a população barretense, principalmente os pais. Temos um horário aqui que é o horário da família. Todas as segundas e quartas, às 19h30, onde o pai e o filho vêm treinar, ou a mãe e a filha e vice-versa. Então é um horário voltado para a família, que a gente denominou de karatê recreativo. Aquelas pessoas que querem praticar o karatê, mas não tem interesse em competir, né? Só quer praticar o karatê para conhecer a modalidade. Na contrapartida disso, Silvio, e aqueles que eventualmente querem conhecer o karatê, já pensando em estarem participando de competições? Sim, para esses alunos interessados em competir, que tem esse espírito mais combativo, mais competitivo, nós temos um horário especial só para esses alunos, né? Todos os sábados, das 17 às 19 horas, é um horário específico para competidores. Durante a semana, nós treinamos fundamentos, durante a semana, nós treinamos o kata, o kihon, nós treinamos o condicionamento físico, e esse horário específico para quem quer competir é aos sábados, a partir das 17 horas. Porém, aqueles que gostam de praticar o karatê na condição de competidores também poderão estar inseridos nos treinos do Chihan Silvio Ricardo, que confirmou esta condição e explicou como funciona a competição aos mais jovens. A competição de karatê hoje ela tem várias nuances, né? A partir dos 5, 6, 7 anos, a criança não luta, ela só faz o kata, que é uma modalidade diferente de karatê, onde não há luta. Há apenas uma simulação. A partir dos 8 anos, sim, aí tem o kumite, que é a parte de luta, e também o kata. Então, o aluno quer praticar o karatê e não quer lutar, ele pode fazer só o kata. Então, são modalidades diferenciadas. Tudo isso para quê? Para que um dia nós possamos revelar alunos, como já foi revelado há 3 anos atrás, né? Aluno aqui do Rochão que foi para a seleção brasileira disputar Pan-Americano, a Maria Luísa, né? Então, quem sabe agora surja mais uma aluna ou um aluno para nos honrar aqui e dar essa alegria para nós enquanto professores. As aulas funcionam no ginásio do Rochão e são oferecidas gratuitamente a todos os interessados, que poderão obter mais informações no local com o próprio mestre Silvio Ricardo.